Queridos filhos e filhas, chegamos ao nono dia da novena e você é chamado a insistir na oração. Filhos, vamos completar essa novena e pedir: Senhor, eu preciso desta graça. Diga de novo, qual a graça que te fez começar este novenário? Insista no Senhor, que é o bom pastor, o Senhor das Santas Chagas. Quer dividir conosco? 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Filhos queridos, vamos juntos para o nono dia da novena perpétua do Senhor das Santas Chagas. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. O Senhor nos abençoa e mostra o seu amor em nossas vidas, permitindo que nós nos apropriemos de certas graças. Talvez alguém esteja dizendo: a minha hora ainda não chegou. Tá bom, vai chegar. Escute esse testemunho de quem já pode louvar o Senhor, o que você fará amanhã. Escute lá. Sou Roseli, moro no jardim, na Cachoeira. E tenho várias graças para relatar. Sempre eu estou participando aqui da igreja. Faz anos que eu venho aqui. E a primeira graça foi que a minha casa quase se incendiou e eu tinha uma imagem da Nossa Senhora de Guadalupe. E daí não queimou todas as... Queimou quase meu armário, a cortina. E a imagem da santa ficou... Não queimou, ficou intacta. É uma graça que eu tenho. Faz tempo que era para me dar esse testemunho e só agradeço por minha casa não ter incendiado. E o segundo foi, eu tinha diabetes há muitos anos, sempre vindo aqui pedindo as orações, fazendo as campanhas certinho, recebi uma graça que não preciso mais tomar remédio. Graças a Deus. E a terceira foi do convite, que logo no começo eu peguei, fiquei 15 dias em casa e sarei, que não fiquei com sequela nenhuma. Só tenho que agradecer. Graça alcançada, graça testemunhada. Querido povo de Deus, obrigado a todos que, além de nos acompanhar, nos ajudam na obra evangelizar, é preciso, rezando, intercedendo e fazendo a sua generosa colaboração. Muito obrigado. E eu divido com você este material de evangelização. Para tornar cada vez mais conhecida a pessoa de Jesus Cristo, muitos ainda precisam ser alcançados. E essa missão é nossa. Você está pronto? A Ação São José Providenciai 2023 te encoraja a contribuir com o crescimento da família evangelizar.
Basta indicar 3 amigos, familiares ou conhecidos com mais de 18 anos que tenham interesse em se tornar associados da obra Evangelizar é Preciso. Você pode fazer isso de 3 formas. Por meio dos formulários enviados com as edições do Jornal do Evangelizador. Pelo site ou pelo telefone 41-3221-6060. Revista-se de coragem e nos ajude a expandir essa missão evangelizadora. São José, providenciai. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nono dia da novena das Santas Chagas de Nosso Senhor. Filhos, a novena não termina. Esse é o nono dia, mas amanhã já começamos um outro, o primeiro dia da novena. Porque nós acreditamos na novena perpétua. Porque as necessidades são muitas, minhas e suas. Obrigado, Senhor, pela graça recebida. Obrigado, Senhor, por esta novena que concluo hoje. Que Deus os abençoe e vamos juntos estar amanhã para um novo novenário. Até amanhã.